Sair da rotina da sala de aula, vivenciar as coisas do cotidiano, aprender de um jeito diferente e com muito bom humor. Este é o novo projeto do Colégio Junqueira, que em parceria com o professor Fábio Batista Ribeiro, está desenvolvendo o curso de teatro, direcionado aos alunos a partir do oitavo ano do Ensino Fundamental II e Ensino Médio. Mas eu faço, eu faço aqui com o Colégio Junqueira também um trabalho que, que é muito pertinente à escola, o trabalho de teatro, estão cogitando de ser um, um curso que, que faça parte da grade curricular. Dentro de algum tempo, talvez eles aprovem essa lei. É, e sim, o nosso curso aqui é um curso que prepara pessoas leigas, pessoas que não conhecem de teatro, alunos de oitavo a terceiro a ano, que queiram entrar no mundo do teatro. Mas qual a vantagem de tudo isso? Não só aprender o mundo das artes cênicas, aprender todas as etapas do teatro. O aluno também é, ele se desenvolve é, como bom comunicador. O teatro faz isso com o aluno. É, faz com que ele perca um pouco do seu pudor, que ele saiba se envolver socialmente de uma maneira, de uma maneira mais efetiva, porque é uma dificuldade hoje em dia para as pessoas viverem em sociedade e não saberem se sociabilizar. O teatro traz isso. A gente nota uma diferença muito grande nos alunos que fazem o teatro aqui, é, na desenvoltura, é, no prazer, porque o teatro traz esse prazer também. Fábio, além de ministrar aulas de teatro, atua no Colégio Junqueira também como professor de redação. É ele quem orienta os alunos a alcançarem sucesso nos vestibulares e também no Enem. A proximidade com os estudantes faz com que tenha um ótimo resultado nas explicações dos mais variados temas atuais, tão exigidos hoje nas provas. O nosso trabalho é, para o Enem é um trabalho bastante completo. Nós fazemos isso desde na verdade, preparamos o, o aluno desde o primeiro ano, quando eles começam a, a trabalhar a parte estrutural do texto. Porque essa é uma das preocupações é, a dificuldade do aluno é em estruturar uma boa redação. Não vem só da prática de fazer redação, é, textos completos, mas o trabalho minucioso é, em construir frases, é, colocar ideias, fazer comparações, isso tudo é um trabalho que a gente começa desde o primeiro ano até chegar no terceiro, quando os meninos já estão muito seguros para poder fazer é, um exame do tipo Enem né, com, com desenvoltura. O tema da redação da prova do Enem deste ano, a violência contra a mulher, foi discutida antecipadamente em sala de aula, o que causou tranquilidade para os alunos na hora da avaliação. É, nós vimos a ideia do, do feminicídio, vimos a ideia da Lei da Maria da Penha, Lei Maria da Penha, trabalhamos a ideia da cultura do estupro, que ainda existe muito no Brasil. E aí, quando os meninos foram fazer a prova, eles ficaram muito mais à vontade é, para falar sobre o assunto. Foi um tema que não teve grande complexidade, mas os alunos estavam preparados para fazer. Isso é importante. A nossa escola, ela é uma escola para todos. Então a gente visa desde sempre incluir o aluno dentro da sala de aula. Desde pequeno, desde a educação infantil, a gente nunca esquece do aluno. Então, no ensino médio não pode ser diferente. Então, desde o primeiro ano, a gente acha importante que o aluno Esteja preparado para o Enem e para o vestibular. Então, a gente pensa que ele, praticando, ele vai aprender. Então, qual que é a forma? É fazê-lo, fazer. Então, a gente faz com que ele preste o Enem, preste vestibulares e faça simulados, desde sempre. Então, aí ele vai estar preparado lá no terceiro ano para se sair bem no final. De acordo com Cláudio, o Colégio de Junqueira desenvolve um trabalho específico com os alunos que estão na fase do Enem Vestibulares, fazendo com que estudem bastante, mas priorizem também o lazer e a família. Sempre os professores estão por dentro disso, eles sabem que é essa a filosofia da escola. A gente prepara para vestibular, para Enem e para a vida. Então, não é só os vestibulares. Eles vão fazer vestibular, eles vão fazer Enem, eles vão fazer simulado e eles vão fazer a parte é, de, de teatro, sarau, festival de inverno. Eles vão aprender a se manifestar dentro da sala de aula também. Porque nós trabalhamos também outros vestibulares. É, fazemos aula aqui, aulas específicas para a Unicamp, para a USP, para a Unesp, que são vestibulares bastante diferentes. Para a UERJ também. E outros. Né? Por exemplo, este ano foram trabalhados o tema da crise hídrica, que caiu no vestibular da UFLA no vestibular seriado da UFLA. É uma faculdade federal muito importante. Esse processo que a UFLA faz, esse vestibular seriado, é uma vantagem para o aluno. Ele faz a prova ano após ano, do primeiro ao terceiro ano e depois eles somam essa nota. É, Para saber se o aluno tem a aptidão, a capacidade de entrar no curso. E a UFLA tem o curso de medicina, né? muitos procuram esse curso. O aluno pode, fazendo esse vestibular seriado, entrar num curso assim, por exemplo. O trabalho em equipe desenvolvido pelo colégio é um diferencial na hora de ajudar o aluno a enfrentar situações da vida acadêmica. Não esquecendo que a amizade e o companheirismo devem prevalecer sempre. O diferencial uh, do Colégio Junqueira é o ambiente amistoso que nós temos aqui. É muito, é muito gostoso trabalhar aqui por conta da, da amizade que se cria com a equipe de professores, que é uma equipe forte, uma equipe de bons profissionais, que vêm daqui da cidade ou vem da região. Eu sou um professor de Poços de Caldas e tenho um prazer de trabalhar aqui muito grande. E acho que isso faz uma grande diferença no processo de ensino-aprendizagem. Não só uma amizade entre os professores, um, um, um ambiente gostoso de trabalhar por conta dos dirigentes da escola, mas também uma, uma relação com os alunos. As aulas de teatro ministradas pelo professor Fábio são direcionadas também para toda a comunidade. Vão estar acontecendo em 2016, a partir do mês de março. Todos estão convidados. E, e fica o convite para qualquer pessoa que queira fazer o curso aqui da escola. É, nós começaremos o curso em março, faremos uma divulgação pela cidade e será um prazer receber é, alunos, é, pessoas que queiram fazer o curso é, aqui no Colégio Junqueiro, o curso de teatro, que é um dos poucos que existem aqui. Tá? Em março do ano que vem nós faremos essa campanha por aí. Então você fique atento, em março nós é, chamaremos você.